Manetsuki.net. Nós estamos aqui no ensaio do grande show do Gilson Semedo, que acontece amanhã no Carioca Clube. E vamos curtir um pouquinho, que nós invadimos aqui o ensaio final antes do show. Vamos curtir um pouquinho. Acompanhado pela banda Zucca Leite, ali também Carla Maués, Jay Mané. Fica calado, só na sua bonita cara tem o que precisa falar. Imagina que os caras viajam e com doido do amor. Essa é só uma prévia do que vocês vão curtir amanhã aqui no Carioca Clube. Primeiro show internacional com banda completa, Gil Semedo.